Bom dia, Rafael. Chegamos à conclusão que está frio, porque o Rafael está de calça e tênis. Gente, sério, mas está frio real. Nossa, tá muito frio. A gente olhou, eu tava tipo, quando a gente acordou, 6 graus, com sensação térmica de 3 graus. Eu acho que os pacientes vão faltar tudo hoje, mas tudo bem. E estou indo para um ambulatório de endocrinologia pediátrica maravilhoso, inclusive. É isso aí, né, gente? O Rafa tá fazendo meu chazinho para levar, que irá me aquecer neste dia incrivelmente frio. Obrigada, amor. Bora. E agora bora. Hello, pessoal. Ai, gente. Saí do ambulatório. Ai, foi ótimo, muito bom esse ambulatório de endocrinologia pediátrica. E agora a gente veio aqui no centro comprar presente pra minha sobrinha, que hoje é aniversário dela, da Maria. E aí a gente comprou várias coisas. Peraí, vou mostrar. Por que a gente comprou várias coisas? A gente foi... Quando eu era criança, eu tenho uma tia que ela tá... Que ela é minha madrinha. Ela é, tipo, a melhor... Ela é maravilhosa. Enfim, ela é... Nossa, ela é maravilhosa. Que ela pegou... Foi no R$1,99 e comprou um sacão de coisas pra mim, assim. Tipo, só besterol. Mas eu fiquei, tipo, apaixonada por aquilo. E eu acho essa ideia maravilhosa, assim, tipo, eu compro um monte de besteira. E aí agora eu e o Rafa, a gente foi no R$1,99 aqui e a gente fez similar, vou mostrar. Ó, a gente comprou esse microfone, que ele toca música, sai a voz, enfim, várias coisinhas. Aí comprei, tem que ter um pacote de presente. A gente comprou, isso aqui é pra mim, né, cabides. E a gente comprou, cadê? Uma coroa também. E vai colocar tudo no mesmo pacotão aqui pra ela abrir e brincar. Depois eu posso achar a coroa aqui e vou mostrar. E aqui a coroa. Olha que bonitinho. Aí a gente coloca tudo no mesmo pacote. Esse quadro aqui pra, né, quadro branco, pra recados, pra ela desenhar o microfone e a coroa. Muito legal. É por causa do lixo. Preto. Preto. Pretinho! Ô, Júlia, essa mãe eu vou ter duas cobertas pra ele. Tomar banho, vamos. Quem que vai tomar banho? O preto. É preto, vem aqui. Aqui, ó. Não é pra se esconder. Hello, gente, tudo bem? Sumi ontem, mas foi porque eu fiquei meio ruinzinha do estômago. E agora estou aqui no ambulatório de pneumopedia. Hoje é o meu último dia de ambulatório. Eu amo esse ambulatório, eu amo a chefe, amo ela, Sarah, perfeita. Ela me mandou vir comer, pra você ter uma ideia. Agora eu tô aqui comendo. E é isso aí, sem muitas novidades. Ficar famoso. É, você é muito lindo. Eu sou bem fedido. Vai.
Gente, oi. Oi. Ai, tá me abraçando. Ah, estou indo para o último ambulatório antes de mudar de estágio. Está um dia mais frio do ano. Frio psicológico. Está muito frio. Ai. Ai. E vocês não vão acreditar, o meu exame do dedo eu vou ter que repetir. Cara, isso é do meu novela. Essas minhas coisas. E aí hoje, depois do coisa, eu vou lá repetir o exame do dedo. É um Fusca. Fusca. Fusca velho. E aí depois a gente vai pra casa. E dormir, aí... porque amanhã é das 17 horas. Amanhã eu vou ficar muito. Amanhã estou de plantão, então eu ficarei muitos, muitos tempos no hospital. Mas deu certo? Como abrir um miojo? Com 28 anos na cara, eu aprendi. Hello, meus amores. Então, vamos contar do meu dedo? Rapidex. Cara, então, tô com esse dedo machucado desde abril, na verdade. Esse dedo aqui. E, na verdade, eu não fiz nada, assim. Eu não sei exatamente o que aconteceu. Aí, nas férias, em abril mesmo, no final de abril, eu fui no ortopedista e a gente começou a investigar, ele até tentou tratar, não resolveu e tal. E aí, ele acabou pedindo uma ressonância. E aí eu fui fazer essa ressonância segunda-feira. Aí hoje eu recebi uma ligação do lugar que eu fiz a ressonância, dizendo que o médico queria um complemento, né, tipo complementar o exame e tal, pra ver como é que ia ficar. Só que aí eu cheguei lá e eu achei que eu ia fazer outra ressonância, tipo, ia complementar com ressonância mesmo. Mas no final das contas, era só... Ai, meu Deus, gente, peraí, deixa eu tirar o som do computador, senão vocês vão ficar surdos. Era... Ai, meu Deus, deu ruim aqui. Eu tô editando o vídeo enquanto eu falo. Ele ia fazer... Fez um ultrassom pra ver como... Porque ele queria... É que assim, deixa eu explicar direito. A ressonância é um exame de imagem estático. Ou seja, fica parado, tipo, não movimenta. E aí, ele quis complementar com o ultrassom porque ele queria ver meu dedo se mexendo. Tipo, se movendo, pra ver se não tinha nenhum ponto de gatilho. Mas aí, no final, é uma coisa bem tranquila que eu tenho que voltar no ortopedista pra ver... É, como que ele vai querer fazer o tratamento e tudo mais. Mas é algo bem tranquilo, é tipo uma inflamação só que realmente da cápsula articular, que pode ser por uma outra coisa que eu tenho, que é Lendamus, né? Que é aquela doença da mulher elástica, sabe? Eu tenho isso. Por isso que eu sou tão flexível, né, amor? E aí isso me causa várias outras quantidades, séries de problemas. E essa é uma delas. Eu vivo tendo essas inflamações articulares, tendinites e etc. Daí foi isso que a gente fez hoje, eu e o Rafa, depois que eu saí do ambulatório da tarde, que foi o último ambulatório, né? Então acabaram os ambulatórios por enquanto, agora só em dezembro. Bateu um negocinho no coração, mas foi bom enquanto durou. E agora, o meu próximo estágio, quero ver quem que vai adivinhar. Já tô falando alguns vídeos, querendo saber quem que vai adivinhar qual que é o meu próximo estágio. E deixem aí nos comentários pra gente brincar um pouquinho.